Ride Mode, Sport. Ora então, vamos lá ver. Aqui a brincar em curvas, este tipo de moto são motas com um centro de gravidade mais alto, eu não estou habituado. Curvas em estrada eu conheço mais a condução das esportivas, com a frente mais baixa. Aqui não consigo tirar o melhor partido da moto, só pelo simples facto de não estar habituado a esta altura, mas de qualquer forma não sinto insegurança em curva, pelo contrário. Muito fixe, muito fixe, e como eu já disse anteriormente, não se sente a moto tanto em estrada como a manobrar, não se sente o peso que lhe é atribuído. A moto tem um feeling muito leve, muito fixe.